nova forma de trabalhar e cuidar da cidade. E ainda vai fazer muito mais por você. Tem muito trabalho pela frente. Prefeitura do Recife. Fazendo muito melhor, fazendo diferente. Fazer melhor é mudar a situação das creches no Recife. Além de já ter construído 7 creches de escolas Recife, outras 6 serão abertas. E a Prefeitura do Recife também está fazendo diferente. A merenda agora está muito melhor. Antes não era assim, não. Agora as merendas são acompanhadas por nutricionistas. A Prefeitura mostrou uma nova forma de trabalhar e cuidar da cidade. E ainda vai fazer muito mais por você. Tem muito trabalho pela frente. Prefeitura do Recife. Fazendo muito melhor, fazendo diferente. Sonhar é se comprometer com nós mesmos, com o futuro. Cada sonho realizado é um compromisso que se cumpre. O Recife sonhou com educação de qualidade. E sonhou com uma saúde melhor. Viver numa cidade melhor é o sonho que nos une. Porque é dos sonhos da gente que o Recife. Sonhar é se comprometer. Aos 13 anos. Pode testar agora. Oi, pronto, som, então, som. Oi. Quem vai estar segurando? As meninas. Então, vou fazer o seguinte, eu vou pegar, né? Porque eu fico com o microfone na hora da pergunta. Certo? Vai ser o momento, ele. Oi? Ele vai falar assim. A gente tá falando assim. Ah, tá certo, né? Alô, som. Vou deixar? Vê só. Volto pra vocês. Pronto, é como que vai ter que ver? Porque vai ter uma pergunta da. Tá. Bora? Agora tem que ver o tamanho. Porque como é que. A gente já tem externo. Pronto, eu vou dizer a menina que tá. Thank you.
afetadas para o crescimento, que não podem ser contadas no palco. Então, vou pedir a compreensão de vocês, porque algumas coisas que vão ser ditas aqui no palco podem ser consideradas politicamente incorretas. Então, a gente está mantendo em sigilo a pessoa que vai falar aqui no palco, vai ter uma manta e ele vai apresentar. Então, por favor, não contem em casa, não divulguem o que vocês vão ver aqui, porque pode ser forte para algumas pessoas. Essa foi a palestra mais esperada. A quantidade de inscritos foi a maior que teve. Então, a gente vai dar início aqui. Eu não vou poder revelar o nome dele, mas a gente está chamando ele de Mr. H. Não tem o Mr. M do Fantástico, que não podia se revelar, que ele contava o segredo dos mágicos. Aqui é o Mr. H de Hacker, vai contar os segredos aí do Growth Hacking. Ok? Obrigado. Alô, boa noite. Boa noite. Estão ouvindo aí, não? Estão me vendo, mas estão ouvindo, né? Beleza. Falar um pouquinho para vocês hoje sobre Growth Hacking, certo? Explicar para vocês quais são as técnicas mais comuns que hoje em dia estão crescendo aí no underground, vamos dizer assim, das startups nacionais e internacionais. E mostrar para vocês algumas técnicas e o que tem sido feito mundo afora para alavancar seu negócio, seja um produto, um serviço, qualquer outra coisa que você queira crescer e buscar o crescimento de forma fácil, criativa e de baixo custo, certo? Vocês, muitos de vocês podem nunca ter escutado essa palavra na vida, né? Growth Hack, o que é isso, né? Talvez vários de vocês nunca ouviram falar sobre isso. Então, eu queria explicar assim, um pouco do que foi feito por mim, pela minha empresa, para atingir um grande crescimento com aplicativos que nós fazemos. A gente fez um aplicativo chamado OAB de Bolso para a área jurídica. Esse aplicativo permite que os estudantes de direito estudem para a prova da OAB. E utilizando várias técnicas de growth hacking, técnicas de marketing tradicional, a gente conseguiu levar um aplicativo hoje entre os top 10 aplicativos de educação grátis do Brasil. Vocês colocaram na App Store e entre os 10 melhores na Google Play. E o que a gente fez é um pouco confidencial, por isso tudo que a gente está preparando aqui para tentar falar algumas coisas que são um pouco nem sempre tão legais aí ou tão corretas, vamos dizer assim. Mas o importante é que tem resultado. O objetivo com o Growth Hack é sempre você buscar o crescimento de algum produto, algum serviço, de forma muito rápida e de forma muito criativa, certo? O mais importante é que você sempre busque o Growth Hack utilizar baixo custo na produção do seu material de marketing. Então, assim, a ideia é você não utilizar a marketing tradicional, em que você normalmente gasta muitos recursos para conseguir alavancar seu negócio, briga com várias pessoas aí que tem mais recursos que você e está anunciando ao mesmo tempo, e você conseguir técnicas criativas que consigam alavancar seu negócio tendo baixo custo, né? Então, muitas startups aderiram a isso e vêm aderindo ao decorrer do tempo a esse tipo de técnica por conta da eficiência. E, normalmente, quando você começa uma startup, uma empresa, você não tem tanto recurso para investir em marketing. Então, o ideal é você utilizar técnicas desse tipo, que você consegue otimizar esse processo com menor custo. Algumas empresas do mundo inteiro têm utilizado esse tipo de técnica, o Dropbox é uma delas, o Twitter. Todos esses casos são casos bastante conhecidos na área de Growth Hacking, e eu vou explorar todos eles aqui com vocês e também dar algumas dicas de como vocês fazerem de vocês mesmos. Com o crescimento dessa ideia, desse movimento do Growth Hacking, existiu também a presença do profissional que atua nessa área. O profissional é o Growth Hacker. É o cara que ele reúne o melhor de dois mundos, vamos dizer assim. O melhor do mundo da tecnologia, aquele cara que conhece bem os sistemas, as tecnologias que estão envolvidas com o produto que ele está divulgando ou está fazendo com que cresça. E o marketing tradicional, aquela figura do profissional de marketing que busca alavancar um negócio com as mídias tradicionais. Juntando essas duas pessoas, você tem uma expertise de um cara que é bastante curioso, busca muita lógica, que é o cara da tecnologia, o hacker ao pé da letra, e o cara tradicional com as técnicas mais comuns que a gente tem visto sempre aí. Eu procurei criar uma descrição, né, um conceito aqui, uma definição dessa tecnologia e do que é um Growth Hacker, para ficar um pouco mais fácil de vocês entenderem. Um Growth Hacker é um profissional que reúne diversos conhecimentos sobre pessoas, processos, tecnologia, para elaborar técnicas criativas e de baixo custo, visando o crescimento de um produto ou um serviço. Eu queria contar uma historinha para vocês aqui, que foi quando começou todo o meu interesse por essa área de Growth Hacking, né? Eu descobri em um dos fóruns aí, um pessoal dos Estados Unidos, um cara que fazia uma coisa bastante interessante. O que é que ele fazia? Ele simplesmente observou
que nos Estados Unidos as pessoas tinham tendência a escolher o hotel que iam reservar um quarto ou uma pousada, eles levaram em consideração os reviews, né, as avaliações que existiam no Google Places. Essas avaliações, muitas vezes, alguns hotéis tinham avaliações muito ruins nesses locais. O que esse cara fez foi o seguinte: ele percebeu que as pessoas levavam em consideração essas avaliações e que alguns hotéis desses estavam perdendo muitos clientes por conta dessas más avaliações. O que ele fez foi o seguinte: ele elaborou uma carta bem criativa, mostrando pra, e mandou para os gerentes de vários desses hotéis. Ele disse o seguinte: olha, o seu hotel aqui está muito mal avaliado no Play Store, no Google Places. Isso está fazendo com que você perca vários clientes, várias vendas. Então, eu tenho uma técnica aqui, eu posso fazer um negócio por você que certamente vai melhorar a sua avaliação desse seu local e com certeza vai trazer novos clientes. Topa aceitar? Vamos testar? Se a gente der certo, você me dá uma parte da sua receita. O que ele fez foi o seguinte: ele próprio foi lá na frente do hotel, toda vez que o cliente fazia um check-out no hotel, para sair do hotel, ele estava com o tablet ao lado e ele dizia: é o seguinte, você gostou da sua hospedagem? O que é que você achou? Foi legal? Foi interessante? Foi. Faz o seguinte, avalie aqui, por favor, esse hotel no Google Place. Aí o cliente, bastante satisfeito porque está saindo do hotel, ia lá e avaliava o hotel muito bem. O que é que ele fez? Ele induziu os clientes que têm tendência a avaliar o hotel de forma positiva, né, de forma com 5 estrelas, a avaliarem seu local de forma mais eficiente. Ao invés dele deixar apenas os desavisados, os que estão insatisfeitos, chegar nas suas residências e avaliar o hotel de forma incoerente com a hospedagem que ele teve. Isso despertou bastante meu interesse e eu comecei a fazer uma análise em relação a como isso se compara com o marketing tradicional, né? Qual a relação que esse growth hacking tem com o marketing tradicional? O marketing tradicional hoje ele utiliza vários tipos de mídias diferentes, né? Você hoje já tem marketing digital bastante evoluído, hoje várias empresas grandes utilizando marketing digital, então anunciando em locais como Google AdWords, Facebook, e as mídias tradicionais como outdoor, panfletos e todos os outros tipos de mídia tradicionais. A grande diferença é que o Growth Hacker, ele passa um tempo maior procurando reunir mais conhecimento sobre o que está acontecendo ali, sobre o produto que ele quer divulgar. Então, o que acontece? Ele busca conhecer mais sobre o produto, mais sobre os sistemas envolvidos, mais sobre os canais de divulgação, mais sobre... E juntar todas essas informações de uma forma criativa. O que acontece é o seguinte, que ele consegue atingir vários setores do marketing de acordo com a necessidade da empresa. Seja ela para retenção de clientes, por exemplo, você tem uma base grande de clientes já hoje e quer manter esses clientes utilizando sua plataforma, seu sistema. Então, você pode usar técnicas de Growth Hacking para manter eles utilizando o seu sistema. Você também pode usar essas técnicas para aumentar a divulgação do seu produto, ganhar novos usuários com essas técnicas de forma fácil, criativa e baixo custo. E também aumentar as vendas do seu produto. Então, assim, você pode atuar em qualquer vertente que você queira do produto da sua empresa. Eu separei alguns casos aqui bem tradicionais e uns casos que levantam várias questões interessantes. O Dropbox, eu acho que aqui todo mundo conhece o Dropbox, é uma empresa que permite que você hospede, que você armazene seus dados na nuvem, né? Que você armazene seus arquivos na nuvem. Essa empresa, o que é que ela fez para aumentar o crescimento dela em uma fase que ela estava tendo dificuldades? O Dropbox lançou o serviço dele e várias outras, e as pessoas que eram clientes do Dropbox ainda não tinham necessidade de usar esse produto, porque as pessoas ainda estavam utilizando pendrives, HDs externos. Então, assim, não era uma época em que as pessoas ainda tinham a preocupação de armazenar seus produtos na nuvem. Então, o que o Dropbox fez? Ele entendia muito bem dos usuários que ele poderia adquirir e incentivou o crescimento da empresa utilizando uma característica natural do ser humano, que é uma característica de viver em sociedade, socializar, de compartilhar as coisas que a pessoa vê que são interessantes. Então, o que, é que ele fez? Ele facilitou o processo que usuários poderiam ter para integrar o sistema, para associar sua conta com as contas das redes sociais, Facebook, Twitter e outras redes sociais também. E com isso, ele permitia que os próprios usuários do Dropbox facilitassem o processo de comunicação da empresa, eles mesmos divulgando o aplicativo, o sistema deles. De que forma ele incentivava essa divulgação? Através da premiação dos usuários com espaço gratuito. Então, o que o Dropbox conseguiu fazer? Antigamente, o Dropbox gastava uma fortuna com marketing digital, anunciando lá no AdWords, anunciando no Facebook, mas o custo de aquisição por cliente que ele tinha era altíssimo, porque ele estava ainda criando um mercado que ainda era muito complicado. Na época, não existia muitas empresas fazendo isso.
Então, a solução criativa que ele teve foi essa. Ele fez, vou usar meus próprios usuários aqui, premiar eles com algum brinde, alguma coisa, de modo que eles mesmos vão se tornar canais de divulgação do meu produto. E assim eu vou crescer de forma mais escalável e mais barata. O custo que ele tem aqui é baixíssimo, assim, para aumentar um pouco de espaço para cada usuário. Um outro exemplo, esse primeiro exemplo que eu citei, foi um exemplo para você aumentar a divulgação do seu produto. Então, você não tem usuários, você quer adquirir novos usuários, você pode usar estratégias como essa. No caso do Twitter, a gente tem um exemplo que é um exemplo utilizado para o caso de retenção, para uma empresa que quer manter seus usuários utilizando o sistema. Então, o que estava acontecendo com o Twitter era o seguinte: os usuários iam lá, se cadastravam no Twitter, conheciam a plataforma, alguém comunicava para ele, ó, vamos usar o Twitter, a rede social é interessante, e as pessoas se cadastravam, mas depois elas não tinham engajamento na plataforma, elas não passavam mais tempo utilizando a plataforma, seguindo os outros usuários e interagindo com os outros usuários da plataforma. O que eles fizeram foi o seguinte: eles passaram a obrigar os usuários a se cadastrar no Twitter, a seguir algumas plataformas. Então eles usaram uma série de algoritmos de processamento de dados, de visão, de aprendizagem de máquina, para poder identificar quais são as pessoas do Twitter que esse usuário que está entrando agora tem mais propensão a seguir, a manter relacionamento. Então, ao incentivar esse aumento na integração entre os usuários, uns seguindo os outros, o Twitter conseguiu aumentar o engajamento deles na plataforma. Então, por isso, aumentou a retenção dos usuários que, ao invés de saírem da plataforma logo depois que cadastravam, eles se mantinham usando o Twitter. Um outro exemplo bastante interessante é o Gmail. O Gmail, quando lançou o seu sistema, ele passou por 3 anos. O Gmail, você só podia entrar no sistema do Gmail através de convite. Então, você não poderia simplesmente ir lá e se cadastrar no Gmail, não. Se você quisesse utilizar, você tem que receber o convite de alguém. Então, o Gmail frequentemente premiava as pessoas com convites para as pessoas convidarem outros usuários. O que é que ele conseguiu fazer com isso? Ele conseguiu criar um buzz, né? Conseguiu criar um zoom, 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 assim, nas redes sociais, porque as pessoas queriam experimentar esse serviço, mas não podiam. Então, ele explorou uma característica bem natural do ser humano, que é a escassez. Quando o ser humano sente que aquilo é escasso, ele deseja muito aquilo, então ele passa a querer arduamente usar aquele sistema, porque é difícil ter aquele sistema, não é qualquer um que pode ter, então é só aqueles que têm convite. Então é uma estratégia arriscada, porque você limita as pessoas que querem entrar na plataforma, mas em contrapartida você consegue ter um buzz, né, uma comunicação, um zoom, zoom, vamos dizer assim, nas redes sociais muito maior, né, por conta disso. Um outro exemplo bem interessante também de um sistema de um serviço de e-mails, né, é o Hotmail. O Hotmail, no início da sua operação, o que é que ele fez? As pessoas usavam outros mecanismos de e-mail para se comunicar. O Hotmail começou a adicionar uma frase embaixo do e-mail deles. A frase dizia assim: consiga seu próprio e-mail gratuito utilizando o Hotmail. Então, todo e-mail que um próprio usuário do Hotmail mandava para outra pessoa, essa mensagem já ia automaticamente lá. Então, os próprios usuários do Hotmail se tornavam canais de divulgação do produto sem nem saberem. E sem nem pagar, e sem o Hotmail pagar nada. Então o Hotmail criou uma técnica de Growth Hacker, você vê que é uma técnica inteligente, criativa, que tem baixo custo, ele não teve custo nenhum para fazer isso aqui, simplesmente adicionou nos e-mails automaticamente, e os próprios usuários começaram a divulgar a plataforma de forma automática. Então, assim, o Hotmail se tornou uma grande ferramenta para serviço de e-mails por conta dessa estratégia. Uma outra empresa que fez algo muito similar a esse do Hotmail foi a própria Apple. A Apple, quando lançou o iPhone, ela adicionou também um termo. Toda vez que você mandava um e-mailzinho utilizando o iPhone, saía aqui embaixo: sent for my iPhone. Toda vez que você mandava para um cliente, você se tornava também um canal de divulgação do produto da Apple, que era o iPhone. E aqui tem um detalhe especial. Quando a Apple fez isso, ela não só incentivou, não usou os usuários como canal de divulgação. Não só isso. Ela também criou aquela sensação para o usuário de que ele é um cara especial. A Apple lançou um produto na época em que não existiam muitos smartphones disponíveis no mercado, que o produto era bastante high-end, né? O produto era bastante caro, então não era todo mundo que queria que poderia usufruir desse produto. Então, o próprio usuário que já tinha adquirido um iPhone, tanto ele divulgava o produto, como também ele se, vamos dizer assim, tinha um iPhone. Então, os outros usuários que recebiam e-mails através enviados pelo iPhone, sabe, eita, aquele cara ali tem um iPhone, ó, que massa, aquele cara é um cara que conseguiu comprar um iPhone. Então, criava também essa sensação de que é um produto especial, um produto que não é todo mundo que pode ter, não, é você que tem só. Então, além disso, eles conseguiram também alavancar a marca da empresa com isso. Esse jogo aqui, eu acredito que muitos de vocês já viram recentemente, assim, acho que no ano passado foi
um estardalhaço muito grande em torno desse jogo. Esse é um jogo que utilizou técnicas que são bastante, digamos assim, ilegais com relação, assim, não tão éticas com relação a isso que eu estou falando, né? O criador do Flappy Bird, quando lançou o produto, ele criou uma divulgação em torno do produto muito grande de forma automática. O que é que ele fez? Ele começou a alimentar os canais de distribuição, as lojas virtuais da Apple, do Google Play, com avaliações falsas. Então, usuários falsos começaram a avaliar o aplicativo dele como um bom aplicativo, 5 estrelas, de forma contratando outras pessoas, de forma automática, algumas vezes. Então, o que acontece? Ele entendia muito bem de como era o canal de distribuição do aplicativo dele. Qual era o canal de distribuição? Era a loja virtual da Apple Store ou a loja virtual do Google Play. Então, eu posso, de maneira inteligente, burlar aqui o sistema para conseguir mais usuários de forma mais fácil. Foi isso que ele fez. Ele conseguiu muitas avaliações em pouco tempo, avaliações muito boas. Então, o algoritmo da Apple automaticamente identificou esse aplicativo como um aplicativo muito interessante e começou a promover o aplicativo cada vez mais, porque já que ele estava tendo muita adesão rápida, então esse aplicativo era um aplicativo interessante. Então, o aplicativo começou a ganhar espaço nas Apple Store, nas lojas, de forma mais orgânica a partir daí. Outras coisas que ele fez também foi criar tweets falsos em relação ao produto. Então, como se fossem pessoas tweetando sobre o Flappy Bird, dizendo que era um bom jogo, é um jogo interessante, só que tweets falsos. Então, você cria uma mídia muito grande, as empresas de publicidade começam a perguntar que jogo é esse, o que está acontecendo, quem é, e começa a ganhar publicidade gratuita em torno do seu aplicativo. Então, é uma técnica também bastante interessante e mostra como você pode agregar conhecimento de toda a área envolvida com o seu produto, canal de distribuição, seu usuário e tudo mais. Mas quem está descansado aí viajando, preste atenção agora, viu? Porque agora eu vou contar um caso aqui do Airbnb. É uma empresa americana que é um caso bem expressivo nesse setor do growth hacking. O Airbnb, ele é uma empresa que permite que você alugue e anuncie locais, pousadas, quartos próprios, casas de praia que você tem para outros usuários usufruírem do seu local. Então, você consegue anunciar seu quarto, seu apartamento, para um período de férias, para outras pessoas alugarem. O grande detalhe é que o Airbnb preza muito por uma comunidade, criar uma comunidade em torno do seu serviço. Então, o que eles fizeram? No início, era muito difícil eles competirem com os sistemas online que já existiam, que permitiam divulgação de apartamentos, casas de praia e tudo mais. Então, o que é que ele fez? Ele, de forma automática, identificou um concorrente deles, um parceiro concorrente, vamos dizer assim, que se chama Craigslist. O Craigslist, ele é um site, certo? É um classificados online dos Estados Unidos. Ele simula o jornal que a gente vê hoje, a gente pega o jornal, no final do jornal tem lá os classificados. Então, lá você tem vários anúncios de apartamentos, imóveis, carros. O que você imaginar está sendo anunciado lá no jornal tradicional. E o Craigslist, ele é um site que engloba tudo isso. Para cada cidade, ele cria um classificado online para as pessoas poderem divulgar seus produtos. Esse Craigslist é bastante conhecido nos Estados Unidos, está começando aqui no Brasil agora, em São Paulo, no Rio de Janeiro, e chegou até 28 milhões de usuários usando a plataforma. O que é que a Airbnb fez? A Airbnb olhou, pô, esse cara aqui faz uma coisa parecida com o que eu faço, ele permite anunciar imóveis na plataforma dele, mas e tem uma base de usuários gigante, o que eu não tenho. Então, o que eu posso fazer? Eu posso tirar algum proveito dessa base aí de alguma forma para fazer com que o meu aplicativo cresça, com que o meu sistema cresça. O que é que ele fez? O Airbnb, o Craigslist, ele é um sistema fechado. Outros sistemas não podem se comunicar com ele. Então, como a equipe do Airbnb é muito competente tecnicamente, identificou uma forma de integrar com o sistema do Craigslist sem que o Craigslist soubesse. Sem que o Craigslist soubesse. Então, ele permitia a integração, com um clique só, a pessoa postava na Airbnb e já automaticamente postava também no Craigslist, que é o outro sistema de outra impressora. Então, o que é que fazia? O sistema ficava muito simples para o anunciante, ele anunciava no Airbnb e já anunciava direto no Craigslist também. Então, os usuários do Craigslist começaram a ver a marca do Airbnb na outra plataforma. Então, ele começou aos poucos a sugar os usuários do Craigslist de forma automática e de forma bastante interessante e criativa. Você vê que ele teve baixíssimo custo para adquirir uma base de usuários muito grande e hoje o Airbnb já é uma referência no cenário nacional e internacional. Mas se acalma, você deve estar pensando, isso só serve para produto digital, né? Só serve para produto de site, aplicativos e tudo mais. Não. Sabe quem é esse cara aqui? Esse cara aqui é David Meyer, o nome dele. Ele é um empreendedor americano que começou um produto, certo? O produto dele é uma garrafa
é um potezinho, aquelas squeezes que você usa para praticar esporte, né? Você toma água. E aqui tem um problema que você não consegue limpar o fundo da garrafa. É muito difícil você limpar o fundo da garrafa e às vezes ela fica com cheiro de mofo e tudo mais, porque o fundo da garrafa é longe, sua mão não chega até lá para você limpar. Então é difícil limpar, você dá uma limpadinha ali e pronto. Mas aí o que é que ele fez? Ele criou uma garrafa que tem duas entradas, na frente e atrás. Uma ideia simples, começou o produto dele. E aí o que é que fez? Eu não tenho dinheiro para divulgar esse produto. Como é que eu vou divulgar para competir com os caras que já produzem squeezes aí há milhões de anos? Ele pegou e fez o seguinte. Ele foi para uma corrida de ciclismo, o Tour de France, vestiu uma fantasia com o produto dele e começou a correr ao lado dos ciclistas. O que é que ele fez? Ele criou uma mídia gigantesca, uma publicidade gigantesca, que o mundo inteiro que consome o produto dele, ou estava assistindo esse evento, ou estava participando, correndo lá. Então, esse evento aí, os corredores gastam em torno de 40 mil garrafinhas dessa de squeeze. Então, havia local melhor para ele divulgar o produto dele de forma gratuita. O que é que ele fez? Ele mandou fazer uma fantasia, vestiu e saiu correndo ali do lado dos ciclistas. Estava o mundo todo filmando aquilo ali e o cara, quem é esse cara que está? O que é que está fazendo aqui? Então, ele ganhou publicidade gratuita, vendeu muitas garrafinhas por conta disso. Aí é que está o conceito do Growth Hack ao pé da letra. Ele entendia muito bem dos clientes dele, sabia onde eles estavam, o que é que eles faziam e arrumou uma forma de chegar ali e entrar naquele mercado de forma mais inteligente, criativa e barata. Não gastou nada. Mas assim, vocês relaxem, não fiquem tranquilos não, porque assim, eu sei que é complicado, vocês devem estar pensando, ah, isso é coisa de empresa grande, é coisa de gente muito inteligente, que tem que estudar mil anos para fazer um negócio desse. Não é não. Eu crio aqui algumas dicasinhas rápidas para a gente sair daqui já com tarefa de casa e começar a pensar sobre isso e ver como é que você pode alavancar seu negócio tendo ideias criativas como essa ou utilizando ideias existentes. Primeiro, você entender muito o seu canal de distribuição. Onde é que seu produto é distribuído? Onde é que seus clientes encontram seu produto? Pode ser numa página da internet, através do Google, pode ser numa loja virtual, na Apple Store, por exemplo, ou até numa prateleira. Se você quer anunciar um produto físico, talvez essa seja uma outra forma de você anunciar seu produto físico, porque quem passa ali na frente já vai ver seu produto, ao invés de um monte de produtos brancos aí que estão... Então, assim, dentro desse cenário de buscas por aplicativos em... search engines, né? Mecanismos de busca como o Google, criou-se toda uma indústria em cima disso, porque os hackers, os programadores antigamente, eles começaram a perceber, rapaz, isso é um algoritmo que está selecionando quais são os sites que aparecem primeiro, não é? Então, se eu entender como esse algoritmo funciona, eu posso induzir ele a colocar meu site lá na frente. Então, os programadores lá nos fóruns começaram a discutir formas de burlar isso e várias técnicas como token foram criadas para conseguir burlar o mecanismo de busca do Google. E o site das pessoas apareciam lá em cima, mesmo sem ele ter tanta relevância. E o Google cada vez mais tem procurado buscar isso. E toda uma indústria se criou em torno dessa tecnologia, dessas ideias. Outro ponto é o comportamento humano. Então, você precisa entender cada vez mais sobre o que o ser humano gosta de fazer, como é que ele pensa. Então, o ser humano, por natureza, ele gosta de competir. Ele gosta de ganhar e gosta de ganhar sim, ó, ganhar tirando onda ainda, ganhar melhor do que todo mundo. Então, se você conseguir, de alguma forma, fazer com que o seu produto induza isso, consiga incentivar esse tipo de mecanismo na sua plataforma, certamente os usuários vão se engajar mais, vão divulgar mais, vão fazer mais coisas para você. O Duolingo é uma ferramenta que faz isso muito bem. Faz isso muito bem, utilizando esse mecanismo de gamificação através de várias perguntas, várias classificações e uma pontuação para cada usuário que eles podem compartilhar entre si. Meu tempo acabou, infelizmente, ainda tenho um pouquinho para falar, mas tem perguntas aí, então assim, quem quiser fazer alguma pergunta, pode ficar à vontade. Oi? Oi? Passo 3. Tem que ver aí qual é o passo 3. Pronto, você precisa entender também sobre tecnologia, sobre criatividade, aqui, parte social, dentro do cenário de comportamento humano, o ser humano é social por natureza, e escolha, o ser humano tem dificuldade para escolher os produtos. Então, se você facilitar o processo de escolha dele de forma automática, você consegue crescer seu produto. Outra questão é a peculiaridade dos seus clientes. Uma vez que você conhece muito bem sobre o processo de raciocínio do ser humano, que ele é competitivo, que ele é social, você tem que entender quais são as peculiaridades do seu cliente, do seu mercado. O meu mercado é um mercado jurídico, então ele tem algumas peculiaridades, as pessoas têm algumas dificuldades, algumas coisas. Então, no seu mercado também vai estar, é interessante você explorar isso aí. Quais são as redes sociais que ele interage, quais são
o que é que ele fala, o que é que ele vê, o que é que ele sente, o que é que ele ouve, tudo o que acontece na vida dele. Se você entender isso muito bem, você certamente vai conseguir criar ideias para divulgar seu produto de forma inteligente. E a criatividade, como eu falei. Esses são os 5 elementos, certo? E alguns cases que a gente criou. Então, assim, a gente, no início do meu produto, eu cadastrava um perfil falso nas redes sociais dos meus concorrentes. Eu cadastrava vários perfis falsos e eu começava a compartilhar conteúdo jurídico, sem saber de direito nada, entendeu? Assim, eu compartilhava, eu mandava comentários, eu interagia com as pessoas. Quando meu produto foi lançado, eu disse: pessoal, aqui ó, o que eu tenho para vocês, que eu achei hoje, porque eu sou um estudante de direito, olha o que eu achei, essa plataforma. Então, eu falei: que massa, vamos baixar aqui. Aí começou a baixar, entendeu? E aí o aplicativo cresceu bastante. Meus colegas todos avaliaram o aplicativo com 5 estrelas aqui. Todo mundo, ninguém é de direito, e tem um monte de 5 estrelas aqui. Eu passei na OAB, passei um monte de coisa, com meus amigos, tem meu pai ali em cima. Então, assim, vale tudo nessa hora. Com isso, eu criei um buzz grande no meu aplicativo, ele foi promovido e foi bem ranqueado na Apple Store. De graça, não gastei nada para fazer isso. Outra coisa foi, a gente fez um mecanismo automático que buscava, aí já envolve um pouco mais de tecnologia, né? A gente fez um mecanismo automático que buscava no Facebook as páginas do concorrente nosso. E aí a gente obtia o identificador dos usuários que curte as páginas do nosso concorrente. Isso há 3 anos atrás. Então, quando o Facebook anunciou, ó, vocês vão poder fazer anúncios diretamente para as pessoas. Não é para um grupo de pessoas, mas é, ó, fulano, vou anunciar para você, meu anúncio vai aparecer para você, você, você. Aí, vocês têm mais alguma pergunta, não? Dentro desse contexto, alguma coisa? É isso aí, não? Tem algum risco de a gente sofrer um dano com isso? Por exemplo, ser algo ilegal e alguém descobrir e recair sobre a gente? Tem sim, sempre tem, né? Assim, tudo que você faz assim que não está no status quo, vamos dizer, você está correndo o risco de infringir alguma coisa, alguma legislação em algum local. No caso de todos esses exemplos que eu lhe mostrei, daqui tudinho, só o Flapboard, que era um sistema, que fez algumas tecnologias que, teoricamente, isso aí poderia levar em alguns países a algo ilegal. No Flapboard ele fazia comentários ilegais, comentários de pessoas que não existiam de verdade. Mas todos os outros exemplos que eu lhe mostrei aqui foram técnicas simples, como aquele do Hotmail. Você botou só um textinho ali para o próprio Hotmail, os próprios usuários divulgaram seu produto. Agora aqui eu mostrei para vocês. Eu fui lá e meus amigos, a gente avaliou a Apple Store. A gente fez com que eu compartilhei conteúdo com essas pessoas de direito. Então, assim, se você não, lógico que você tem que olhar onde é que você está se metendo, né? Se você vai entrar no fazer uma coisa desse tipo em algum local que tem uma legislação específica sobre isso, algum sistema que diz que se você fizer isso, você está infringindo algumas leis, alguma coisa, aí você tem que ter esse cuidado de antes estudar onde é que você está se metendo. Tudo que a gente fez foi legal do ponto de vista dos sistemas que a gente estava trabalhando. Então, vale tudo, né? Mais alguma pergunta? Última pergunta? Aqui, ó, pessoal. Primeiro, parabéns pela palestra. Qual é a diferença do Growth para o Fake to Make? Fake to Make. Por exemplo, o Growth Hacking, essencialmente, ao pé da letra, o nome, ele remete ao uso de tecnologia para você alavancar seu negócio. Fake to Make, você nem sempre tem aquele produto pronto, aquela tecnologia já resolvendo um certo problema, mas você faz com que as pessoas acreditem que aquilo já está funcionando para criar demanda, para criar vários buzz para o seu produto. No caso do Growth Hacking, a tecnologia é um pouco da essência da coisa. Eu mostrei alguns exemplos aqui que não envolvem tecnologia também, porque eu acredito nisso. Eu acredito que aquele exemplo lá da garrafinha, aquilo não é marca tradicional de jeito nenhum. Aquilo aí o cara usou um conhecimento dele do ambiente que ele trabalha, que ele atua, para atingir o público de forma eficiente, barata e criativa. Então, assim, eu acredito que as palavras-chave do Growth Hacking são essas: você conseguir bolar mecanismos que são mais criativos do que o tradicional, para você gastar menos e conseguir o mesmo resultado. Não sei se respondi, tu. Beleza. Última saideira para a gente ir. Perguntinha, saideira, alguém não? Tem aí? Aqui, ó, no cantinho. Primeiramente, boa tarde. Meu nome é João Carlos, sou do aplicativo Balada App. Legal. Hoje eu acho que uma ferramenta que traz uma divulgação em massa é o Instagram. Isso. São pessoas populares que postam coisas ali
e aquilo ali é uma mídia muito grande. Você acha que o Snapchat pode chegar a ser isso? Você acha que é possibilidade? Certamente, certamente. O Snapchat tem uma proposta um pouco diferente do... Não pode responder, não. Tá cortando aqui, estamos puxando já aqui. O Snapchat tem uma proposta bastante diferente, eu acredito sim, acredito sim. Eu acho que o Snapchat está crescendo muito, principalmente aqui no Brasil, né? O Snapchat já tem lançado há uns 4, 5 anos. E eu acho que essa tendência da coisa volátil, a coisa que é escassa, eu até falei para vocês, isso é uma coisa que o marketing estuda muito, né? Quais são os gatilhos, quais são as coisas que prendem o ser humano? O que é que chama a atenção dele quando eu faço um outdoor, quando eu faço um panfleto? Como é que eu consigo prender a atenção daquele cara que vai pegar aquele produto, aquela mídia e vai consumir o meu produto depois? Então, assim, eu acho que o Snapchat ele usa um mecanismo de escassez, que é o seguinte, aquelas postagens ali estão ali e acabou. Então, assim, isso incentiva de alguma forma. Abre imagem para uma série de coisas desse tipo que cabe o quê? Você imagina aquele sistema, vê como ele funciona bem, entender seu público, se ele está por ali, porque ele pode não estar por ali também, e conseguir criar soluções criativas para alavancar lá. Valeu? É isso aí. Obrigado. Prefeitura do Recife. Com nós mesmos, com o futuro. Cada sonho realizado é um compromisso que se cumpre. O Recife sonhou com educação de qualidade. E sonhou com uma saúde melhor. Viver numa cidade melhor é o sonho que nos une. Porque é dos sonhos da gente que o Recife se faz. Sonhar é se comprometer com nós mesmos, com o futuro. Cada sonho realizado é um compromisso que se cumpre. O Recife sonhou com educação de qualidade. E sonhou com uma saúde melhor. Viver numa cidade melhor é o sonho que nos une. Porque é dos sonhos da gente que o Recife se faz. Só.